Ai, esse circo aí, cacete. E aí, meu camarada, como é que você tá? Tá bem, hein? Você se jogou no meu carro, né, cara? Que isso? Quer ajuda, vem cara? Cá. Não, não, peraí, peraí. Tá tudo certo, não tem nada pra ver aqui, não. Tá tudo bem. Vem cá, levanta aí, levanta aqui, vem. Não machucou, não, não machucou, não. Não, pode deixar que eu tô com o meu carro aqui, eu levo ele. Pode ficar à vontade aqui, gente. Não, mas tudo bem, eu tô ajudando ele. Pode ficar à vontade. Não tem nada a ver, não. Tá? Obrigado, gente. Cara, esqueci. Você poderia me explicar o que que faz uma mulher linda deitada no chão da minha casa? Eu precisava aterrissar. Ai, o chão tá geladinho, é bom. Dessa vez você fica até quando? Você sumiu. Fiquei sem saber se você tinha recebido. Pô, mas tu deu uma geral aqui, hein, aeromoça? Eu não sou aeromoça. Ah, não? Não. Eu sou comissária de bordo. Comissária de bordo? Uhum, e por pouco tempo. Pouco tempo, é? Uhum. Mas aí você destrói o meu maior sonho. Sonho de infância, sabe? Ah, é? De infância? Uhum. E que sonho é esse de infância? Quer saber? Uhum. Peraí que eu vou te mostrar. Agora fala que você é isso. É, comi o comissário de bordo. Você podia ter causado um acidente aqui, meu. Vamos pro hospital? Não, pro hospital não. Ligou pra onde? Porra, sei lá. Qualquer lugar que eu não esteja. Qualquer lugar que eu não esteja. Tá bom, meu amigo. Relaxa aí, que a gente vai dar um rolê pra ver se você clareia as ideias. É comigo mesmo. Abaixa de andar de carro. De novo. Tem vezes que até dou por dentro dele. Quando tá muito perigoso, a noite assim chovendo, ah não, vou pra casa, casa. Eu vou tem meu bichinho aqui, dormi que nem uma criança. Igualzinha a minha tia, bicho. Vai ficar parada aí. Principalmente a Dito, que ia ser diferente passar por essa porta. Diferente como?
Ah, Pedro, que... Elisa! Você viu aquela minha camisa azul, cara? Sua camisa azul? É. Não tem ferro. Vem cá que eu vou te ensinar um truque. Truque? Truque de comissário de bordo. Deixa eu pegar um cabide aqui. Cabide? É, vai gastar um pouquinho de energia que a gente vai ligar o chuveiro. Tá bom. Ih, olha só, agora você vai se divertir. Se você não sair dessa fossa agora, você não sai nunca mais. Tu queria o quê? Porra, não sei, eu jurava que era ela, mas depois não era ela. Que isso? Eu não tenho mais idade pra isso não. Tu viu o tamanho do cara ali? Que isso? Você quer se matar? Sobe naquele prédio ali, ó. Sobe lá que eu te ajudo a te empurrar. Porque isso aqui, pô, eu não tenho mais idade pra isso não. Eu vou dormir. Dá uma cervejinha aí, meu. Buenos dias, senhorita. O que você está fazendo? Tortilha, nosso café da manhã. Eu tenho uma surpresa. Nossa, mais uma? Eu não vou voar, Pedro. Eu vou ficar. Como assim? Como assim o quê, Pedro? Qual a parte que você não entendeu? Como assim o quê? Mas... Tu não... Vai largar um emprego, cara? Não tem um voo te esperando? Pô. Caralho, Pedro, você sabe que eu não aguento mais trabalhar com isso, cara. Eu quero largar essa porra.
Pedro, me escuta. Aquela chave foi o presente mais lindo que eu já recebi. Eu não quero mais fugir, eu quero ficar aqui com você, eu não sou mais criança. Quero passar esse carnaval com você. Quero, sei lá, quero ir no domingo na casa da sua mãe com você, quero ficar tocando violão contigo até de madrugada. Quero, sei lá, passar o Dia dos Namorados, o Réveillon, o carnaval de novo. Tio, quem descobriu o Brasil? Eu sei. Então quem foi? Cabral. Então me dá um real. Ô, Nini. Dá um troco pra ela aí. Vem cá, meu amigo. Por que você não liga logo pra essa vagabunda? Boa. Caralho, meu celular, porra. Porra, bicho. Você deixou no carro. Sua mãe te ligou uma porra de vez. Meu amigo, traz uma cerveja pro meu camarada aqui, que ele não conseguiu se animar nem com essa folia toda da rua aqui, você acredita? É. Eu já passei uma vez no carnaval, rapaz, numa merda. Essa uma merda, uma merda mesmo, merda. Isso foi em 60 aí. Ah, não sei. Eu tinha uns 5 anos, assim, com 5 aninhos. Lá em Curralinho, na minha cidade. Porque naquela época não tem esse banheiro como tem hoje, esse banheiro químico aqui. Era um banheiro assim, uns 5 metros de fundura, os caras cavavam um buraco e construíam um troninho assim pra você sentar, pra você poder ficar lá. Aí o que acontece? Sentei lá, eu pequenininho, né? Sentei fazendo força pra dar, escorreguei e caí lá dentro. Aí podia estar com o desse pra poder me proteger, mas não, tava só levando na cabeça. Aí gritando. Até que chegou uma gorda, o bicho tava com uma diarreia da porra, começou aquela merda cair em cima de mim, eu desesperado. Rapaz, isso é carnaval de merda, você não sabe o que é isso aí. Opa, R$ 63,80. Porra. Que isso? 15 pila? Pô, sacaneia não. Te paguei cerveja. Tô rodando com você quase a noite toda. Aí, o dia tá quase amanhecendo. E você me vem com 15 pila? Tranquilo, vou pegar o cheque aí. Ei, Pepe, peraí. Tu já fugiu uma vez. Não vai me fugir de novo? Olha só, a porra toda que eu tenho aqui é essa. Se tu quiser, tu vai ter que subir comigo. Eu vou lá no quarto buscar o cheque. Tá bom. Caralho, velho. Vem cá, você mora muito tempo aqui? Nesse prédio? Eu tenho cliente pra caramba aqui. Todo dia eu pego uns 3, 4. Ih, eu conheço a namorada. Ela mesmo. Ai, caralho. Ela tá linda nessa foto. Se saudade matasse, eu tava era morto. Alemão,
Foda-se o aeroporto, não vamos ficar aqui não. Vai, eu... Vamos lá pro Lago Sul. Vai, eu vou direto para, então... Ele mora lá no Lago Sul? Não, não, a mãe dele. E aí? E eu vou pra onde, então? Ai, o que eu faço, alemão? Cara, não sei, porque isso é uma decisão que pra mim é meio difícil. E aí? Eu sigo? Paro? Oi, seu Raimundo. Avisa o táxi que eu já vou. Tá, obrigada. Você não vai nem olhar pra mim? Eu teria passado todos os carnavais com você. Coração vadio que não se atrela a ninguém, se lança em desafio pra buscar quem ainda não tem. Por onde chega é de passagem, está sempre a seguir viagem, pois o seu destino é mais além. Rompe regras, corre trecho a esperar por um desfecho. Cego segue a trilha que convém. Sonho.